E hoje o canal Mais Que Sushi está com o chefe Daniel Kataguiri. Tudo bem? E ele vai nos ensinar a comer um lamen, que é um prato tipicamente, tradicionalmente japonês, que está se popularizando aqui no Brasil. Eu adoro, eu como bastante, mas eu não sei se existe uma forma exata de comer ou não. Dizem que é para fazer barulhinho ou não. Então é por isso que o Daniel está aqui para ensinar. Então, como que você come um lamen? Não tem etiqueta, né? A única coisa importante que a gente fala é que tem que comer rápido. Rápido porque senão esfria, o macarrão vai sugar todo o caldo, né? E outra coisa muito importante é fazer barulho quando você suga o macarrão. Por quê? Porque tem que fazer o barulho, então. Sim. Não é falta de educação. Muitas pessoas têm vergonha de fazer isso, mas eu, pelo menos, quando como lamen, depois eu faço barulho mesmo. É mais legal, ajuda a esfriar o macarrão e o caldo. E no momento que você faz esse barulho, você também acaba desenvolvendo outros sabores na sua boca, né? Dá uma aerada, oxigenada, né? Mas cada um come do jeito que achar ideal. A gente come com hashi, com garfo. Ai, com garfo não, né, gente? Eu não sei comer direito com hashi também, não sou especialista. Eu uso até da maneira errada, mas com garfo não, né? Bom, então vamos lá. Tentar comer de uma forma mais tradicional. Hashi. Obrigada. Pra comer o caldo faz barulho também ou não? Tanto faz. Bom, aí tanto faz. Vou fazer. Vai lá. Aproveitar, né? Porque às vezes a gente fala que é essa educação, né? Mas aqui pode. Vamos só comer, então. O melhor jeito é sugar, né? Pra sugar, fazer barulhinho. Sugar. Ai, gente, será que eu vou conseguir sugar? Vamos tomar ver. Cuidado porque... Não espirra, tipo... Também espirra, né? Então... Então vamos... Fica longe. Fica longe. É. Igual no restaurante italiano que a gente usa o babador, acho que vou precisar também. Bom, vamos lá então. É difícil sugar o macarrão. Gente, é muito macarrão que ele fez a última vez. Calma, calma, vamos entrar calma nessa hora, vamos lá. Não vai! Eu sugo, o macarrão não vai! Tá quase lá. Ah lá, gente, como que pode sugar tudo de macarrão tudo de uma vez? Toma lá. Onde você aprendeu a sugar macarrão, Daniel? Me diz. Eu acho que eu fiquei 3 meses comendo lamen todo dia. É prática, então. Você quer sugar o macarrão? Come lamen todo dia e vai sugando macarrão. E você pega um monte ainda. Calma, agora vai. Adoro nori, gente. Muito bom. Então o ovo pode colocar aqui. Pode comer assim. Também pode. Pode comer assim. Eita, colocou metade do ovo inteiro na boca. Mas eu posso cortar. Ai, cara. Sugou o ovo. Mas faz parte, né? Oh. Você viu essa última? Eu suguei de verdade. Foi boa, hein? Foi boa. É prática, gente. É prática. Sobrou o caldinho, pode tomar. Ai, pode tomar assim? Pode. Pode? Com certeza.
Não é falta de educação. Tem chefe japonês que assim, se você deixa sobrar caldo, como dá muito trabalho, eles ficam até meio chateados, né? Ah, tá. Ou seja, terminar o caldo, tomar tudo é uma forma de dizer obrigado, que tava ótimo. Assim. Entendi. Então, é uma forma de reconhecimento. Ó, tava tudo muito bem, tomei exatamente. Todo o caldo, não sobrou nada. Vamos finalizar, né? Porque senão o vídeo vai ficar muito comprido, muito longo. Eu não vou conseguir comer. Mas, então, essas foram as técnicas de como comer um lamen, segundo o chef Daniel. E vamos que um dia a gente aprende e come rápido.